Eu acredito que todas as pessoas, em um certo momento da vida, começam a pedir ao Senhor em oração alguém para serem uma só carne. E eu me lembro muito bem de pedir alguém exatamente como você, e Deus ainda me surpreendeu além do que eu sonhei. Quando nos encontramos, estávamos em momentos difíceis que só nós e Deus, no particular, sabemos. Nós entendemos que o amor de Cristo é perfeito, tudo suporta, tudo espera, molda o caráter e é incondicional. E que se nos amássemos com este amor, tudo seria mais fácil. É necessário eu e você nos tornarmos a pessoa certa um para o outro todos os dias. Saber que honrar a Deus sempre vai ser a melhor escolha e que isso vale muito a pena. Casamento é mais do que um compromisso para toda a vida. É um plano perfeito de Deus e eu vou honrar esses votos, seguindo firmes e juntos. Nesse momento estou sendo abençoado, como dizem Provérbios 18:22. Quem encontra uma esposa encontra algo excelente. Recebe uma bênção do Senhor e eu vou cuidar de você como a mais frágil e com honra. Lembra-se, casamento não é só mar de rosas. Sabe que vamos passar por espinhos, mas juntos vamos ser capacitados por Deus e assim viveremos os sonhos que Ele preparou para nós.